Vem, Safari. Ok, Deus abençoe. Já acordou? Já. Vamos tomar café? Bom, aliás, o café tá um cheiro, que é uma delícia, né? Cheiro tá bom mesmo, hein, pai? Tá bom. Bom dia, filha. Bom dia, pai. O café tá pronto? Tá pronto, sim. Então vamos tomar pra nós ir pra lida, né? É, pai, acordar cedo não é fácil, né? É, não é mesmo. A gente é pobre, né, filha? E você tem aula? Tchau! Tchau! Pois não, coronel? Os homens já estão na lida, homem? Tá todo mundo na lida. Menos. Menos quem, homem? Ah, o senhor sabe quem. Jeca Tatu. O que é que eu posso fazer? Ele é assim. Continua o trabalho lá. Pois não. Com licença, senhor. Ai, o dia vai ser longo. Jeca Tatu. Ora, sou. Jeca tá me aprontando mais um. Sempre some. A hora que mais precisa dele, ele desaparece. Chama pra dar com razão. Até o senhor tocou e ele não me aparece. Eu vou deixar meus afazeres e vou chamar aquele homem. Ô, Jeca! Cadê você? O sino já tocou, homem de Deus! Ei, guida velha! Qualquer dia eu vou passar você na panela, vou comer você. É, vou comer você. Ó, vê se bota pelo menos 10 ovos, sabe por quê? É, 5 tá sendo pouco, viu? Olha! A mulher gritando lá, falando que tá tocando o sino. Parece que é mais de missa. Eu vou guardar você. Mulher tonta. Vou guardar você agora. Vê se você bota uns 10 ovos, sabe por quê? Tá muito difícil a mistura. Fica em paz, fica em paz, fica em paz. Aí, aí. Vamos, gente. Tô de olho em vocês, hein? Tô vendo? Parece que acordou com o pé esquerdo. Quer água, seu tião? Não, Rosinha. Vai dar água pro pessoal, vai. Então tá bom, seu tião. Você fica. Nossa, como você cresceu, hein? Cara, deixa disso. Senão eu vou falar pro meu pai, hein? Para. Nós aqui trabalhando. E o Jeca nem aqui apareceu. Onde será que ele se meteu? Deixa o Jeca cuidar da vida dele, não é? Tem razão, Chico. O coronel gosta dele do jeito que ele é. Oxente. A mulher trabalhando. Ele deve estar dormindo em algum lugar aí. Debaixo do pé de café. Ora, essa mamata vai acabar, Jeca Tatu. Ainda me vigo de você, o meu nome é Tião. Oi, Tiana. Oi, Rosinha. Ah, quero um pouquinho sim. Oi, Tia, põe um pouquinho de água pra mim. Tá bom? Bom, tá bom. Bom trabalho pra vocês aí, viu? Obrigado. Esse Jeca não tem jeito mesmo. Hein? Pois é, o Jeca só fica dormindo. Ô, Jeca, acorda, homem. Ô, Jeca. Acorda, homem, é água, água de beber, faz bem, toma um pouquinho. Ah, hoje eu tô meio cansado, não sei se vale a pena beber água. Né? Vale, tô vendo que você tá muito cansado, mas vale a pena, dá um golinho. Dá um golpinho, dá um golpinho. Ê, Godofredo, velho, ó, cuidado com o Natal, viu? É meus amiguinhos, você tá bem, ô? Onde é que você tá indo? Onde é que você tá indo, espirro? Vem pra cá! Eita, mundo velho! Ai, que tonto! Ei, Zé Banha!
Você tava rindo dela agora há pouco, né, Zé Bonho? Sabe o que eu escutei? Você sabe uma coisa? Você sabe por que seus irmãos andam com a cabeça baixa? Hã? Não sabe, não? Então vou falar pra você. É porque sua mãe é porca. Droga, queimei meu dedo de novo duas vezes. Hoje não é o meu dia. Oi, patroa. Falar com você, é muito sério, hein? Pode falar. Você não pode contar pra ninguém o que você sabe ainda, pelo amor de Deus, hein? Ah, patroa, mas de que eu vou falar? Se eu não quero o mal da senhora, eu quero o bem. Até porque eu não tenho certeza ainda, né? Então, mas daí quando a senhora tiver certeza, a senhora conta. Então tá bom, eu tô confiando em você, tá? Pode confiar, tá? O que tem de bom hoje? Ah, Zeni e Antônia, viu? Só pode ser coisa da minha cabeça. O Jeca não aparecendo mesmo no serviço hoje, né? Pois é, Chico, desse jeito ele vai acabar arranjando o jeito do tchau, fazer com que o coronel mande ele embora. Mas só que é o jeito dele. Ele não é ruim. Ele é um vagabundo, isso sim. Ele é um homem bom. É vagabundo, sim. Protegido pelo patrão. Vamos embora. Deixa de conversar, molde. Tem cruz. Deus me perdoa. Ele esqueceu que o dia já acabou. E nós tá cansado, ué. É quatro. O que, Jeca? Agora é cinco. Olha, Jeca, você só fica com brincadeira. Você tá parecendo Pedro Malazarte? O Tião tá de olho em você, rapaz. Ô, Chico, você leva as coisas muito a sério, homem de Deus. Olha a natureza, que coisa linda. Ô, Jeca. Oi. Não conta pra ninguém o que eu te contei, não? Não, não vou contar, não. Sabe por quê? Porque senão o puxa-saco vai me mandar embora da fazenda. Não, vai ficar cegado, vai ficar cegado. Ah! E eu vou, já tô indo embora. Por quê? Porque eu tenho que me banhar. Tomar banho? Quer que? Pra mexer os ossos. Aonde? Amanhã. Não é amanhã, não, é hoje. Festa na colônia? Tem festa. É hoje. Oi, quantas noites eu passei chorando pra Deus, implorando um amor de verdade. E me deste um pouco de carinho, um amor sincero, a felicidade. Convivendo com a solidão no peito, o coração já não batia mais. Deus ouviu meus lamentos de dor e enviou uma estrela, uma linda flor, me trouxe o que eu queria e muito mais. Solidão foi embora, a tristeza acabou. Tá na hora da senhora contar. Zeni, você não acha que você tá muito fuxiqueira? Coloque-se no seu lugar, né? A senhora que fala, a senhora que fala, quiser contar. Hoje eu quero viver. Estou pedindo a Deus uns 500 anos pra amar você. Solidão foi embora. Que fruto? Quem é esse fruto, Jeca? Vai, mano. Esse fruto é o boi, vai, da vaca. Ah, bom. É que a vaca é a mulher do touro, né? E do boi? Ah, e é chifrudo. Os três? Os três é chifrudo. Fala, bem. Você não tem nada pra me contar, não, Antônia? Contar o quê? Isso é coisa da sua cabeça, né? Por favor. Ah, chifrudo. Implorando um amor de verdade.
e me deste um pouco de carinho, um amor sincero, a felicidade. Convivendo com a solidão no peito, o coração já não batia mais. Deus ouviu meus lamentos de dor e enviou uma estrela, uma linda flor. O Jeca não apareceu hoje, né? É mesmo, escola. Por falar em burro, olha lá, você vai, burro! Ó, você fica sabendo, eu posso ser preguiçoso, mas não sou burro não, viu? E eu vou provar pra você que eu não sou burro. Então vem provar pra mim aqui, espertinho. Ô, Théo, eu vim provar pra você que eu não sou burro. Ora, prova então, homem. Quem é uma coisa, tio? Tem duas pessoas proseando. Um burro e um indigente. Aí o indigente vai embora. Qual que ficou, então? Se o inteligente foi embora, ficou... Jeca! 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 Oi, Jeca! Ai, que tonto! Quer mandar eu do carroção, ai? Para, Jeca. Posso que você tá aprontando com o Tião de novo? Ô, mulher, você ainda quer ficar brabo comigo ainda? Com esse seu aí, maior do que o meu. Ah, Jeca. Ó, quer saber? Vamos lá pra cozinha, vamos tomar um suco, vamos? Tem suco, né? Tem, então suco. Vamos, ai. Vambora. Eu ando com a briga mesmo com o Chaco, você, mais na patroa, dona Antônia, anda de segredinho com ele, não? Ah, anda mesmo, hein, Jeca? Nós somos amigos, uai. Afinal, não é todo dia que nasce criança aqui na fazenda. Sempre me fazendo fazer fofoca. Então é isso. E o coronel pensando tontice. Ai, que tonto. Para, Jeca, agora a patroa vai me matar. Posso, pode ficar cegado. Minha boca entupa, eu não vou contar nada pra ninguém, não. Então é isso, rapaz. Então, e o senhor pensando tonteiro aí, ó. Jeca! Jeca tá... O senhor sabe que agora, um tempo atrás, que o senhor deu férias pra mim, eu fui criar as galinhas. Verdade? É, mas não tá tão certo não, porque as galinhas botavam, comiam ovo. Mas o que você fez? Uai, ó, me falaram que lá na colônia, lá na fazenda, na casa do senhor Juventino. Quem é o senhor Juventino? Juventino é aí, 96 anos, é ferreiro. Ferreiro? É. Tá forte? Tá forte? Nós também tortos, assim, também é abaixadinho. Um bocadinho. Mas gente boa. Gente boa. Eu falei, você vai lá no Sul Juventino mandar fazer um ovo de ferro, inteiro de branco, aí a galinha bota e vai bicar o ovo, machuca. Rapaz, que ideia boa, já. Ai, deve ter funcionado. Para de beber ovo. Quieta, Pingo. Pingo, ei. Presta atenção, Pingo. Ah, é meu amigo. Eu até pisco. Jeca, é um animal. Ele é meu amigão. Ele tá piscando pra namorada dele que vem vindo. Cala a boca, fica quieto. Aí é só chegar a galinha, bico o ovo, pique. Machuca o bico, para de comer o ovo. Deu certo. Deu certo, aí cheguei lá cedo. Bom dia, Zé Juventino. Falou, bom dia, Zé Jeca. Aí ele vem andando no corredor bem abaixadinho, porque tá bem torto, né? Venhinho, 96 anos. É, aí eu falei, ô, Zé Juventino, o senhor tem ovo de ferro? Não, senhor, tia Jeca, eu sou da coluna. Eita, nós, hein, Gordo? Nós! Você quer saber a verdade? Quero. Você confia em mim? Sempre confiei. Então eu vou te contar de uma vez. Conte logo. Tá vendo aqui, ó? O que tem na sua barriga? É o nosso coronelzinho. Um menino, um filho, um homem? É. Meu e seu? Vai ter festa na fazenda, os alunos vão ficar contentes. O Chicó, então, o Tião mal-humorado. O Jeca vai ficar feliz da vida, meu amor.
padre! Chegaram! Que paisagem bonita, hein? Né? De... Bom dia, comadre! Ai, compadre, tudo bem? Tudo bem, comadre. Tudo jóia? Olha. Tudo bem, satisfação. Com satisfação é toda minha. Compadre, está? Está, vou mandar chamar. Jeca, faz favor, vai chamar meu marido, tem uma visita aqui na fazenda hoje. Chamar marido. Minha rapadura de agora não deu. Ah, Antônio, aqui. Compadre! Que devolou, homem? Tudo bem, compadre? Tudo ótimo. Quem são essas pessoas aí? Eu trouxe um médico aqui pra fazer um bom trabalho aqui na fazenda, compadre. Um doutor? Com sua permissão, coronel. É, compadre. É melhor prevenir do que remediar, né, compadre? Mas, compadre, o povo aqui na fazenda não tá acostumado com o doutor, não. Vamos se acostumar. É doutor? Cadu. Cadu. Ah, você é vendedor de seguro, meu amigo. Mas isso daqui é uma arma, uma garrucha que veio da Guerra dos Canudos. Presente do meu avô pra mim, pretendo um dia eu entregar para meu filho. Por isso que é bom ter seguro, coronel. E se alguém rouba essa arma aí, coronel? É, compadre. Ele tem razão, compadre. Você acha, compadre? É muito importante ter seguro. Desculpa a minha pergunta. Quando eu cheguei aqui, tinha alguém junto com a sua esposa. Quem era? Ah, inclusive é de se notar. Ele é desabanado mesmo. É o Jeca Tatu. Acho que ele já chegou, eu fui chamar ele. Jeca! Vem aqui, rapaz. Eu tô chamando, rapaz. Eu tô com visita, ó. Meu coronel. Oi. O que está acontecendo? O senhor chamou eu de pressa, assim, de rapidez. Rapidez? O senhor viu como é que eu vim queimando? Coisa. Eu vim queimando o assalto. Guarda essa arma pra mim. Vira pra lá, pelo amor de Deus. Não pode nem ver. Olha lá. Vira pra lá. Já a arma tá descarregada, vira. Vira pra lá. Não pode nem ver isso aí. Ainda. Jeca, guarda a arma, Jeca. Meu pai nem viu isso aí na minha frente. Rapaz, você não tá vendo que o buraquinho tá pra trás? Mas você já viu o buraco pra frente? Desculpa, compadre. Ele é assim mesmo. Rápido, gente, tá com isso daí, homem? Já. É, o quê? Bateu o dedo lá no negócio, lá o trem, lá. O dedo, né? É, deu. Jeca, eu queria que você acompanhasse o doutor Cadu. Doutor Cadu. Chamasse o Chicó pra carregar as malas. E você vai ter que ajudar ele um pouquinho. Mas eu sempre ajudei, ué. Rapaz, nós vamos ter um médico na colônia pra cuidar das crianças. Não, agora acabou com as mulheres com barrigudo, né? Verdade, já. É, aquelas crianças... Olha, tinha casa lá que o senhor chegava, o menino tava barrigudo. Mas agora vai acabar. Agora, doutor. Tem um menino que tem uma barriga tão grande que aquilo não briga, não. É o quê? Acho que ele engoliu uma cobra, um sucuri. Para, mulher. Doutor Cadu, por gentileza, acompanha o Jeca. Vamos, doutor, vamos. Muito prazer. Um abraço, seja bem-vindo. Até mais, obrigado. O senhor vai ser muito útil na fazenda. Muito obrigado. Tá bom? Oh, Raul, vambora. Quem sabe na próxima a gente faz negócio. Espera a sua ligação. Pode ficar tranquilo. Obrigado. Vou ligar sim. Valeu. Você, compadre? Tudo bem. Obrigado, compadre. Sempre lembrando de mim. Jeca Tatu, e minhas coisas? As coisas do senhor, doutor. Pode deixar que nós põe, nós dá jeito, nós traz. Nós. Ajuda aqui, Jeca. Ah, ajuda o quê, rapaz? Não faz nada, alguma coisa. Ah, nessa casa alguém tem que trabalhar. Ei, bainho. Já vai correr o peixe hoje. Sossegado, tranquilo. Vai lá no seu ouvido. Já vai levar o doutor. Vambora. Já carreguei as malas? E eu? Vambora. Doutor. Pois não, Jeca. O senhor é doutor do que mesmo? Clínico geral. Tô vendo que a rapazinha lá parece que engoliu uma bola de capotão? Não, Jeca. Pelo visto ali, é barriga d'água. Barriga d'água? Mas não pode ser, não. Por que não pode ser, não? Ué, cadê a torneirinha? Ô, Jeca. Como eu odeio esse homem. Ai, que nojo que eu fico dele. Ô, Zanão. Oi. Você sabe que vai nascer neném lá na casa do coronel? É que é, então é barra de bafor, não é? O homem é ignorante. Entra na conversa dos outros e ainda vem dando, fazendo piada. Nem sabe o que tá falando. Ela vai dar a luz. Ué? Quer dizer que ela vai trabalhar na companhia de luz, então? Ai, como vocês são ignorantes. Ela vai ser mãe, gente. Ah, bom. Vamos trabalhar, cambada incompetente. Ô, Zé de Lua. Ó.
Se aqui tem homem, aqui vai ter pau. Como é que é? Se aqui tiver homem, vai ter pau. Repete. Se aqui tem homem, vai ter pau. Aqui tá o homem. E aqui tá o pau. Ai! Antônia! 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 Que foi, Antônia? A bolsa! Que bolsa, mulher? Fala, senta aqui! Que bolsa? A bolsa! Ah, o bebê! GK! Cadê você, homem? GK! Antônia, eu tô aqui! Aqui é onde? Eu já descansei, tô aqui, o bloco! Antônia, a bolsa! Antônia, a bolsa! Que bolsa, homem de Deus? Não tem nem bornar aqui que faz bolsa! Abre aí, Antônia! Mas, ô, meu Deus do céu, o que você acha, Didi? O que tem? A patroa, Antônia! O que tem ela? A bolsa, ela vai ganhar. Mas o que eu tenho que... Ah, vai ganhar neném! Você tem que chamar a Dona Tereza! Que Dona Tereza? Não tem mais Dona Tereza, não! Ela é parteira? Que parteira? Nós não temos médico na colônia! Vamos! Vamos me ajudar! Você quer que vá depressa, né? Nossa, vamos depressa! Ei! Que foi? Isso! Vambora, homem! Eu sou doutor e o menino quer nascer. Para, Jeca! O neném quer nascer. É pro senhor ir depressa. Já estou indo, Jeca! Eu sou doutor, o neném tá nascendo, quer nascer, vambora. Estou indo, calma, Jeca, vamos lá. Ô, senhora, cadê o menino? Cadê o menino lá, senhora? Calma, Jeca. O doutor tá lá dentro, Jeca. Mas é doutor de verdade, né? É de verdade. Escuta. Ele chorou, Jeca. Nasceu, Jeca. Já nasceu, Jeca. Que bom. Ei, Jeca e Ciana, mais um brasileirinho que nasceu. Nasceu, doutor? Nasceu. Que bom, nasceu. Ô, doutor, Ciana. Então já nasceu? Graças a Deus, com saúde. Que bom, Jeca. Mas, coronel, e El Niño, como passou? El Niño? Passou bem. Ô, coronel, pra tu escutei falar um negócio de ninho de passarinho? É não? Não, Jeca, só você pode levar no dia. El Niño é uma criança pequena. Ah, criança? Quando fica maior, você fala El Chico. Aí é Chico. Mas você não entende nada mesmo, né, Jeca? Cheque. Ela falou um negócio de cheque, o senhor vai pagar mais com cheque, ou coisa? Não. Jeca. Você falou cheque, homem de Deus, com quem falar? Ela é estrangeira, ela quis dizer Jeca. Estrangeira? Estrangeira. Eu também falo em duas línguas. Conheço aí, falando com o senhor? Logo cedo? Tá bom, conta. É, língua de vaca e de porco. Deixa eu tomar café, Jeca. Se serve lá. Coitado que eu tive lá no Japão, né? Ah, você disse logo cedo, Jeca. No Japão fazendo o quê? Mas lá eu tive lá, onde deu. Aí eu vim embora logo de lá. Não me acostumei muito, não. Por que não? Lá tá cheio de japonês. Uau! Ai, que tonto. Não, mas tu é eu, hein, moleque? Eu, mano. Não é demais. O menino é bonito mesmo, senhora? Mãe, é bonito demais. Senhor. Então deve ter puxado a Dona Antônia, né? Eu acho que sim. Porque né? Se puxou o coronel. Vamos lá, coronel. Ah, eu tô feliz da vida, homem. Vim agradecer vocês pela reza. Obrigado pela ajuda, senhora. Sem você e o Jeca, seria muito difícil. Mas eu trouxe notícia boa pra vocês. Amanhã vai ter folga pra todo mundo na fazenda. Quero que vocês convidem todos os outros empregados pra lotar o salão. Opa, viva o coronel e a Dona Antônia. E o coronelzinho. Coronelzinho. E viva vocês. Coronel! Oi, Jeca, eu que pergunto, o que é isso daí, Jeca? Já que eu demorei um bocadinho, que eu tava cortando a forquinha de estilingue. Mas estilingue pra quê, Jeca? Aí eu fui
pegar lá no mato, que era pro Juninho, Juninho. Grandona, desse... rapaz, o Juninho acabou de nascer. É um bebê ainda, mas gente. Ele vai crescer, né? Vai. Mas é um puxa-saco mesmo. Isso aqui é pro Juninho e eu matar um Zanu. Agora eu tô esquecendo que o show do Jorge tá quase pra começar, só tá esquecendo. É mesmo? Jeca Tatu, e aquele pessoal lá? Aquele lá? É. Aquele lá é os pescadores que vai toda semana pescar, tá no sabão? Você acredita? Ó, vou falar com o senhor, que eu não tô acreditando muito não, parece que deve ter mosquito nesse angu. Então bota reparo que eu vou cantar uma pra eles. Prega fogo! Agora meu grande presente ao meu filhado Juninho, que acaba de nascer, a cantora Eliane Camargo. Ô Zé Pedro, você vai, mano? Para com isso, tchau, você bebeu! Você tá uma formosura, tá mais bonito que a Ritinha. Pelo amor de Deus, hein, tchau, você já tava dando em cima da Ritinha, agora vai dar em cima de mim também? Você vai dançar com eu? Eu não vou! Vai sim! Não vou! Ah! Ah, é com isso, mano? Solta! Além de ser caipira, ainda quer dar uma super-herói? Quero ver! Tchau! Vê bem o que você tá fazendo, rapaz. Ó, calma. Cuidado, tchau. Ó, tchau, toma. Toma jeito, rapaz. Calma, rapaz. Calma. Calma, Jeca. Você não tá sozinho. É nóis, Jeca. Vou voltar pra você, então. Você deixar tudo sem vergonha? Ó, aqui pro senhor, ó. Correndo desse jeito, viu? Tá pensando o quê? Aqui é na ponta, aqui não, por quê? Oi! Quem quer mais? Quem se habilita? Só aprontando, tio! Não quero que você pise nas minhas terras mais! Está despedido! E não me olhe assim! E o meu dinheiro? Ainda tem a cara de pau de falar do dinheiro? Você só aprontando com o Jeca, leva o seu dinheiro na cadeia! Não quero que você pise mais aqui! Pode levá-lo, policial! Vai me pagar muito caro, caipira! Vai pagar nada, rapaz! Pode ir embora! Logo no show da Eliane Camargo que você é nessa situação! Vai melhor, vagabundo. Vai acostumando não, hein? Alô? Ô, doutor! Ô, não sou eu, sim. Ô, doutor, não estou arrumando dinheiro. Doutor, não, pera lá, doutor.
Tá bom. Não, tô escutando. Não, não quero deixar o senhor nervoso, não, doutor. Tá bom, doutor. Me dá mais 2 dias. Tá bom, doutor. Doutor, doutor. Droga! Desligou na minha cara! O que você tá olhando aí, ó, vagabundo? Pensei que o doutor ganhasse bem. Não é da sua conta. Vá cuidar da sua vida. Droga, duro ser delegado nomeado. O que está me olhando? Isso não é da sua conta. Eu só quis ajudar. Ajudar como? Se você está preso? Isso depende do doutor. Eu não sou formado, sou nomeado. Ah, é carça curta. Droga, malditos agiotas. Doutor, mesmo sabendo que não é delegado, eles matam, né? Matam sim. O que você sugere? Eu tenho 2 planos. Pronto, tem que dar confiança para preso também agora? O primeiro é... Pode entrar. Com licença, doutor. Sou o coronel da fazenda. Bom dia. Bom dia. A respeito de um preso aí, o Tião. Ah, sim. Você pode chamar ele pra mim, por gentileza? Ô, vagabundo. Também precisa chamar assim, doutor. Ele é um homem trabalhador. É, mas não pode brincar muito com esse pessoal, não. Tião, olha pra mim, homem. Um homem pode errar na vida, mas você já tem uma certa idade, ó. Tá todo o dinheiro que você trabalhou pra mim. Tem um pouquinho a mais pra você recomeçar a sua vida. E desse teimosinho, homem, de pegar no pé do Jeca Tatu. Ele tem uma história com a família. Pode deixar aí, coronel. Eu mesmo entrego. Obrigado. Bom dia. Uma boa sorte pra você na sua jornada. É, Tião. Dinheirinho suave, hein? O coronel gosta muito de você, hein? Tá aqui, Tião. O teu dinheiro. Nós fizemos um acordo, doutor. Agora só falta o senhor cumprir o seu. Tião, tem o segundo plano. Deve demorar um pouquinho, mas vou conseguir. Você sabe que tudo que eu quero, eu consigo. Zelão, oi. Graças a Deus o Tião foi embora. Já foi tarde, hein? É mesmo, né? Olha, o patrãozinho tá vindo aí, ó. É? Opa! Bom trabalho aí, gente. É bastante, patrão. Vou parar um pouquinho aí só com o trabalho. Eu e a Antônia viemos falar com vocês, hein? Sabe que agora o capataz nós não temos na fazenda e de hoje em diante não vai ter mais capataz, não. Obrigado pela confiança. Obrigado. São responsáveis, todo mundo sabe o que fazer na lida. E a Antônia quer falar alguma coisa. Inclusive, a Ciana vai lá pra casa com a gente, ela não vai mais ficar na roça. Aê, Ciana. Por quê? Ué, eu não entendo nada que aquela uruguaia fala. É a estrangeira que tá na fazenda, a Lola. Ah, sim. E a senhora recuperou ligeira, hein, patroa? Ah, obrigada. É meu, né? Vamos trabalhar, gente. Obrigada, vamos sim. É, senhora.
Dini, o que você tá fazendo aí? Fominha. Fominha, mas deixa o passarinho pra lá, tá vendo que é pecado matar o bichinho? Escuta, você não vai na escola hoje? Mas você falou que você não vai me levar? Vou, Eduardo, eu tô esperando você aqui pra ir, ué. Só que eu tô com fome, né? Mas na escola tem merenda? Então vamos lá. Vamos. Pião, mas ó, você escutou o barulho? Que é isso? A tripa fina tá engolindo a grossa. E ó, lá então tem rango lá? Tem. Ah, mas não, eu queria. O rango não tá bom, não. Vamos fazer o seguinte. O quê? Vamos roubar umas mangas. Pra roubar manga tem que ser. Ah! E o Miguelão, bora! Miguelão? Vamos lá, é o Miguelão? É. Vamos roubar aquela manga boa dele lá. Como é que se ele pegar? Ah, seja o que Deus quiser, nós corre. Vamos lá! Manga? Eu gosto, hein? É, não parece não, você não planta. Ah, mas pra que plantar se o Miguelão planta pra nós? É mesmo, Nisso? Miguelão, ai que tonto. Bonito, né, moleque? Roubando manga, né? Vou falar que tu é o responsável. Ih, então fala logo. Ele tá ali no outro lugar mesmo. É você, Jagadatu? Vou pegar o rabo tatu pra você ver que é bom pra tosse. Ih, Juninho do céu! Vamos capar o gato que a boca esquentou! Deu a formiga no açúcar! Corre, Zeca! Juninho! É o Miguelão, Juninho! Espera aí, Juninho! O Miguelão hoje nós matamos ele de correr, né? Que bom. Ô, Jeca. Ó. Eu vou conversar com meu pai. Ué, o que você vai falar pra ele? Pra você morar lá com nós. Ah, não quero não, Juninho. Lá em casa a gente é tão feliz, eu mais assim ando. E outra coisa, lá em casa na cama nossa, não chove que nem chove na sua cama. Ah, Jeca, mas eu já cresci. É, cresceu, mas... Ei, Juninho, sabe o que acontece, Juninho? Falar uma coisa pra você. É que eu nunca tinha, em casa nunca nasceu ninguém, não tem nenhum filho, então você é filho meu. Não tá bom assim? Tá. Então tá bom, mãe. Então, ó, 0-0 no marcador.
Ô, Jeca, já volto, rapidinho. Tá bom. Ô, Jeca, baixa aqui. Baixa aqui? É. Que se quer, vai lá. Canta uma música pra nós. Canta uma música pra nós? É mesmo, Jeca Tatu, canta pra nós. Ah, então vou cantar, uai. Quer um modo bonita? O mesmo bonito você, então vou cantar. Vou cantar, então. Eu vou buscar a sanfona, tá bom? Entra daqui a pouquinho. Ei, crianças! O Jeca vai cantar uma música pra todos para a sala de aula em ordem. Obrigado, Jeca. Jeca. Oi. Jeca, eu não sei se eu vou conseguir estudar não, Jeca. Por que, menino? Ah, eu tô com um pressentimento tão ruim. Ah, menino, é coisa da sua cabeça. Vai aprender a ler pro seu escrever pra namorada. Adeusinho. Adeus não, até breve. Assim seja, então. Tchau, Jeca. Tchau, tchau. Moleque danado, moleque. Bom dia, crianças. Bom dia! Vamos prestar atenção que agora nós vamos iniciar a aula, tá? Sim, sim, sim. Professor, professor, estão prendendo o Jeca. Calma, professor, estão prendendo o Jeca, professor. O que que eu fiz? Jeca, por quê? Que solta que ele! O que que sai, eu fiz? Sai daqui, garoto! Deixa, Juninho. Eu não sei o que que eu fiz, mas depois vai ser esclarecido. Por que, Jeca? Não chora. Ô, Juninho. Juninho, vem cá, meu filho. Ó, tá tudo aqui, ó. Bastantinho você. Mas Deus, Jeca! Vamos. Delegado quer falar com você, vamos. Por quê? Calma, Júnior. Por quê? Calma. Eu não sei por quê, mas fica calmo. Eu vou falar com calma. Meu pai. Não, calma, eu vou falar com meu pai. Calma. Pai, o Jeca. Calma, Júlio. Senhora, não sei o que fazer, senhora. As evidências constam tudo que foi o Jeca. Ô, patrão, mas o meu Jeca não roubou nada. Pode não ter roubado, senhora, mas tinha pedaço da roupa na caixa. Mas eu tenho fé que vai provar que ele não roubou nada, patrão. Senhora, tenho que fazer igual o Pôncio Pilatos. Lavo minhas mãos. Por que está me olhando assim, Júlio? Pai, eu não acredito que você disse isso. Você quer que eu faça o quê, filho? Pai, eu não acredito que você disse Vem isso. Vem aqui. Tira a mão de mim. Fica aqui. Me solta. Fica aqui. Me solta. Eu não quero mais ficar aqui. Volta aqui, Júlio. Eu não vou. Você volta. Eu não vou. Eu não quero mais morar com você. Ah, você quer morar onde? Nos Estados Unidos, com a Suzimar? É lá. É pra lá que eu vou. Volta aqui. Não vou. Você vem aqui. Meu melhor amigo, você não defendeu. O que que eu faço agora, Antônia? Você foi muito duro com ele. Agora não dá pra fazer mais nada. Vou fazer o quê? Desculpa, senhora. A verdade ainda vai aparecer, você vai ver. Tá vendo o que você fez?
vendo esse dinheiro. Segue teu caminho. Nossa, Ana, não faz com nós, não. Nós já perdemos o Jeca e perdeu você também. Desculpa, gente, mas já tá decidido. Não posso. Deus. Amém. Se precisar de amigo, nós está aqui. Vai não, senhora. Será que é a televisão? Ah, será que é desse jeito? Nossa! Ah, acho que é aqui mesmo. Bem, amigo, nós estamos de volta com o nosso programa Som da Terra, com o quadro Gente Procurando Gente. Oh, isso é importante, né, Matheus? Claro, claro. E aqui da dona Ciana. Ela está procurando, parece que é o marido dela. Procurando o marido? É. Ô, Ciana, a senhora veio procurar o seu marido? Eu vim procurar o meu marido. Ele está desaparecido faz tempo? Ah, desaparecido faz tempo. Nós estamos com o programa no ar, a senhora pode fazer o apelo. Está no ar, pode falar. Está gravando? Tá, ela está procurando. Pode falar? É o marido. Pode falar, o marido. Ah. Então, gente, eu estou aqui procurando o meu marido. Faz tanto tempo que ele sumiu. Ô, oh, Jeca, volta pra casa, meu velho. Eu não aguento mais saudade de você. Se alguém saber dele, fala pra ele voltar pra minha casa. Faz tempo que ele tá desaparecido? Faz muito tempo, muito. 15 anos. E a senhora já tem procurado em vários locais? Já. Bem, você de longe, você de perto, se souber alguma notícia do marido dessa senhora, de Jeca Tatu, entre em contato com o Som da Terra. Isso mesmo. Porque daqui a pouco nós voltamos. Claro. Tem mais. Mas, doutora, por que será que esse homem está preso? Olha, Laranjinha, quando eu assumi ele já estava aqui. Mas se ele não tem família... Deve de ter. Vamos olhar os presos? Senti tanto sua falta. Pai. Júlio. Pai. Antônia. Mãe. Antônia. Mãe. Antônia. O que foi, meu filho? Pai, piorou, mãe. Ai. Queria te dizer tanta coisa, pai. Ah, meu filho, agora é tarde. Ele tá cada vez pior. Ele não consegue nem te ouvir. Mas ele deixou uma carta pra você, meu filho.
Filho, meu amor por você não tem dimensão. Preste atenção nas palavras que ele deixou pra você. Quando estiver lendo essas poucas palavras, talvez eu já não esteja mais a seu lado e de sua mãe. Eu e ela ficamos sós, sem você e o Jeca para nos alegrar. Sei que saiu daqui com muita mágoa de mim, pois não tive a coragem que deveria ter e acreditar no Jeca. Meu filho, não podemos mudar o passado, mas o futuro você pode escrever quantos finais felizes você quiser. Ache o Jeca, pede bem da sua mãe. Pai! Foi, meu bem. Pai! Pai! Que foi, meu pai? Amor? Eita, Jorjão, olha, baita mão dessa. Chorar por causa do bichinho de pé, não tem vergonha na cara, não? É o bichinho, Jeca. Mexei, aí a porcaria, pronto, acabou. Aí, mano, ninguém relamou no tiozinho, não, hein? Sabe quem manda aqui é o Jorjão, hein? Vocês viram só, né, seus babacas? Não mexe comigo, não. Vocês estão vendo só, né, meu? Quem manda aqui sou eu, hein? Jorjão e Jeca Tatu. Valeu, mano. Valeu, mano. Mano, valeu. Valeu. Só, tiozinho. Só, né, meu? Só é com nós agora o negócio. Eu estive olhando nos registros e é inocente. Bem que você falou que era uma boa pessoa. Que bom, não vejo a hora de contar pra ele essa boa. E eu também fico muito contente. Só um minuto. Com licença, senhor Júnior. O detetive que me pediu. Ótimo, ótimo. Já passou para eles todas as informações? Sim, como o senhor mandou. Tudo bem, então, obrigado. Oi. Sim, é a Júnior? Ah, sim, Júnior. Também fazendo o que pudemos fazer, Júnior. É, temos sim alguma pista, mas a Araponga tem mais pista dele, que já tem algum amigo e alguma informação. Ótimo, ótimo. Tudo bem, então. Só preciso que vocês me mantenham bem informado, tá? Sim, vamos conseguir. Fica tranquilo, Júnior. Obrigado, viu? Tchau. Seu Jeca Tatu, Domingo do Leite Pinto. É, saiu mesmo. Saiu mesmo. Por quê? Como o tio da risada? É bobo tonto. É esse nome danado de grande, só. Esse é tonto, rapaz. Ó, Jeca Tatu é meu nome. É, domingo porque eu nasci de domingo. E, leite é da minha mãe. E o Pinto? O Pinto é do meu pai. A delegada Sandra quer falar com o senhor. A delegada Sandra quer falar comigo? Sim. Que moral, hein, Caipira? Aí, Caipira, não esquece de nós, não, hein? É verdade, hein, Caipira? Olha aí o Badeco aí, tá vindo ruim, hein, carcereiro? Vamos lá, vamos lá. Ó, doutora, é verdade que eu posso ir embora, então? É tanta verdade que você nem deveria estar aqui, meu amigo. Foi uma armação que fizeram com você. Olha... Mas já que a senhora vai deixar eu embora, a senhora podia deixar eu despedir dos presos, então. Você, Jeca, despedir dos presos? É, eles foram muito bonzinhos pra mim, né, tadinha. Então o carcereiro, o policial vai te acompanhar. Sabe que os manos têm o maior respeito pra você, né? Tá legal. E Deus te acompanha aí, mano. Amém. E fazia tempo que eu não via meu paletózinho. Ganhou de presente? Não, aí é a minha senhora que deu. Ah, sua paixão aí. Minha senhora. Agora eu vou atrás da minha senhora. Ó, daqui uns 3 anos eu vou visitar você. Muito obrigado, seu carcereiro. Fica com Deus. Amém. Vai com Deus também, Jeca. Muito obrigado, senhor. Senhor, você me libertou. Fica com Deus, viu? Deixa eu te dar um abraço. Se não fosse a senhora, eu ia ficar preso, que nem um passarinho pro resto da vida. Tchau, você. Tchau. Como será que tá a minha senhora, né? Poxa, esse tempo... Olha, que foi? Olha, não quero mais saber. Chega! Chega! Que você tá olhando? Que foi? Ô, louco! Quer saber? Eu não quero mais você. Eu vou, se você quer saber mesmo, eu vou pra casa dos meus pais. E tudo isso aqui que você me deu, eu não quero mais. Chega! Que você tá olhando? Amor, você me deu uma ideia. Ih, foi embora.
casa do pai dela. E ela me deu a ideia, e ela foi... Ah, sim, Ana, tá na casa do pai dela. Almoçar, eu assim, eu não é a casa do pai dela, vamos buscar ela. Parece que tá nervosa, filha. Para, mulher. Parece que você não vê que a vida dela é pensar no Jeca o tempo todo. Ah, pai, você não sabe a saudade que eu tenho aqui dentro. Faz 15 anos que eu não vejo mais o Jeca. Até parece que eu vou ver ele entrar pra aquela porta e dizer... Senhora! Ô, senhora! Ai, o Jeca! Ai, o Jeca chegou! Saudade, saudade! Sim, quanta saudade, meu amor. Quanta saudade. Por que você foi embora, Zé? Você sabe, meu amor. Tudo é tchau, tchau. Depois eu conto pra você, meu amor. Tá bom. Vai sentir muito a sua falta, Zé. Vai ter muito que conversar, meu amor. Como que você sofreu, homem? Pois é, meu amor. Depois de tudo isso, você ainda me ama, meu amor. Amo muito. E aonde você for, vou com você, meu Jeca. Agora que a vida vai começar, meu amor. Vai pra nós dois, Jeca. Não precisa beliscar de jeito também não, uai. Eu pensei em tudo. O que que você pensou, seu do céu? Amanhã mesmo nós vamos pra cidade. Pra cidade fazer o quê? Nós vamos procurar a casa do compadre do coroné. Ah, mas será que ele mora ainda? Ah, eu acho que sim, hein? Mas antes de nós ir, nós temos que fazer uma coisa. Nós vamos namorar um pouco, mas tá na fazenda. Vamos embora, senhora. Vamos namorar um pouco, foi nós. Mas Araponga, mais um sítio que a gente vem e nada? Calma, tortuga. Se Deus quiser, ele vai estar aqui. Mas uma casa aí é abandonada. Não é, aí tem, tá vendo? Tem um carro parado ali, tem gente morando aí. Então, vamos tentar mais uma vez. Vamos lá. Bate palma outra vez. E outra vez ia bater palma duas e três vezes, não saiu ninguém. Tem problema. Melhor nos entrar. E agora parece que vai sair o cachorro daí de dentro. Ah, mas nós somos detetive ou não somos? Estamos aqui atrás, tá, com o cachorro e tudo, vamos entrar. Então vamos lá. Essa simples melodia pra vocês eu vou contar, de uma linda cidade do norte do Paraná. Apesar de ser pequena, é grande a população. Eu quero que todos cante comigo esta canção. Santa Fé querida, oh, Santa Fé do Paraná, terra de grande cultura, dó de todo quebrantar. Santa Fé querida, oh, Santa Fé do Paraná, terra de grande cultura, dó de todo quebrantar. Ai, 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 Santa Fé do Paraná. Ai, ai, ai. Quanto tempo?
Senhora, vamos. Hoje eu falo com aquele homem de qualquer jeito. Oi, homem, o que você vai falar? Vou falar, senhora, eu toda a vida resolvi meu negócio. Do jeito que você é mais curtiado, cuidado. Não tem mais. Senta aí que ver o que eu vou fazer. Ô, moçada, hoje eu falo com o homem. Ó, o ladrão já começou, meu Deus. Ladrão do céu. Não, hein? Final da fila. Fila. Final da fila. Eita, final da fila, final. Ai, que tonta. Meu senhor, final da fila. Folgado. Que fila, senhor? Bebe filha, come filha, dorme com filha, só fale filho. Por isso o mundo vai acabar. E o mundo vai acabar por quê? Vai acabar. É o Jeca? Jeca, é você, Jeca! Ô, Demi! Nossa, Jeca, quanto vamos que não te vejo, Jeca! É, rapaz! É sempre eu lembrar de você, eu tava fazendo uma... A Ciana aqui, ó! A Ciana! Ô, Demi! É a Ciana! Minha velha! Até que tem uma cheia, Jeca! É, não, tô vivo aqui, ó! Não é mentira minha, eu tô vendo eu aqui e tô vivo mesmo, na verdade! Chega pra cá, Jeca! Você não atende nós dois? Vamos pegar pra lá! Ah, então tá bom! Vamos conversar então, né? Sim! Ah! Agora não vai entrar aí. Mas quem chegou aqui, ô Rose? O Jeca Tatu e a Ciana chegou aqui, ó. Que bom, vamos entrar. É bom aqui a casa. Aqui é o lugar que você trabalha, né? Onde é? É bom aqui, olha que bonito. Sinta à vontade, Jeca. Vai que nasceu! Olha que nasceu! Como é que você está vendo de casa? Meu Deus, vocês sumiram, hein, Jeca? Pois é, dona Rose, nós tivemos. Trabalhando, né? Nós estamos trabalhando fora. Você está morando onde, Jeca? Olha, falando a verdade para a senhora, dona Rosa, nós não sabemos onde namoramos, mas tem. Mas nós vamos recomeçar tudo de novo. Mas é novo ainda, né? Vai, Jeca. E até a gente veio aqui para ver se o senhor arruma, só de meu. Uma casa pra nós, assim, sabe? Então, Rosa, vamos ver se nós arrumamos uma casa pra ele. Nós temos uma casa pra ele morar, ué? É uma boa ideia, Jeca. Olha, então tá bom, né? Olha, Jeca, ele é bom, né, Jeca? Tá bom. Ele é bonzinho. Então, Rosa, que tal nós mostrar aquela casa pra ele, pro Jeca lá da cidade? Verdade, Ademir. Onde mora o Juvenino? É, realmente, Jeca, já tem uma casa que dá pra nós conseguir pra você lá, Jeca. É verdade, Vamos ver, Jeca. Vai na frente, Jeca. Vai na frente. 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 Vai na fr
Eu gostei da empresa, bem organizada, hein? Você gostou dela aí? Bonita demais. Então, entra aí mesmo. Vamos ver. Você não quer arrumar um emprego aí? Eu vou arrumar um emprego pra você, chega. Eu não tenho de carregar tubo aí, aquele tubo grande assim. Ah, carregar tubo? É, ué. Opa! É pra você mesmo o serviço? Não, não, é pra senhora. Ô, Jeca, é muito pesado, Jeca. Mas... Não, não, devagar. Ô, Jeca, mas é empilhadeira, não tem problema. Ah, a cidade é longe. Vai nos tomar sorvete da cidade. Ali tem uma sorveteria muito boa aqui na cidade. Vai tomar sorveteria. Mas é pertinho, uma cidade muito bonita, Santa Fé. Parabéns da firma, hein? Chega lá. Vai com Deus, Jeca. Amém, amém. Até mais tarde, eu tô lá com vocês, tá? Jeca! Oi! Eu vou comprar uma sopa nova pra nós, né? Ah, então você vai comprar roupa, eu vou dar uma refrescada nas coisas. Ô tio, vamos conversar, tio? Por acaso você não tem prego aí? Que prego? Eu quero é meu sorvete, menino. Então eu vou me embora. Não, não, vem cá, vem cá. Uai, você não é menino, não. Você é menininha, menininha. Ah, você é menininha. Ô, menininha, você não vai embora, não. Ó, eu tô segurando você. A senhora vai conhecer. A senhora vem ver a menina no prego. A menina do prego. Que menina? Que prego, aí, gente? Aonde, Jeca? Eu tive com ela, não era menina, depois virou menino. Sabe, meu Jeca? O que que foi? Agora eu sei, porque você era tão apegado ao filho do coroné. O Juninho? É. Será por causa do que será, não? Porque eu não pude dar um filho pra você. Ah, você não pode dar um filho pra mim, mas não tem problema, uai. Nós não é feliz desse jeito? Ah, nós é. Ah, Deus não quis, não tem problema, verdade, né? Verdade. Vamos embora, meu amigo. Vamos passear então, né? Oi, mulher, que coisa. Esse aqui é bom, mas não quer isso não, né? Não. Como é que chama? Só tem aqui um negocinho assim, meio comprido, meio amarelinho, redondinho. Salsicha, ó. Ah, salsicha. A salsicha de salsicha, só tem? Tem. Tem banheiro aqui pra mim? Tem, ali do lado. Ei, que migração! Então a senhora faz pra nós aí. Umas 10. Não, 10 não, pode fazer pouco. Ela não come muito não, só faz pra nós. Faço, eu vou preparar, só um minutinho, tá? Bom. Tá? Vai fazendo, ótimo. Precisa de mais alguma coisa, só chamar, tá? Tá bom, obrigado, viu? Ei, agora eu vou matar o boi. Não, boi, matar fome. Não, vou pôr dois num só. Tá louco, a fome é doída, viu? Aqui, ó, na bebidinha. O que está acontecendo, senhora? O que é que é isso? Ah, é você, né, o bujão de gás? Não. Olha. Ei, está me procurando? Vem a menina do prego também. Oi, menina. Dá sossego. Tio,
Você tá. Não, tá aqui, ó. Essa blusa. Se é essa blusa, tá aqui. É essa você quer? Obrigada, Jeca. Tava fazendo falta. Fazendo falta pra você? Tá bom, dar uma xixi pra você? Então, um guaranazinho pra você, minha filha. Onde é que é o menino do prego? Sumiu. Sumiu a menina do prego. O que aconteceu? Ô, senhora. Oi, Jeca. A menina do prego. Ô, Jeca, que prego? Sumiu. Que menina, Jeca? Ela tava aqui. Eu vi ela aqui perto de mim, senhor do céu. Que louca, mesma história. Vamos comer? Vamos comer, eu tô com fome. Ó, boca de rancho ali, ó. Bujão de gás, ó. Não, deixa o menino, Jé. Tadinho do menino. Deixa o menino comer. Eu vou comer, eu vou comer. Não tem mais, mas nem a menina comeu tudo. Ah, vamos comer, eu vou comer. Não, mas nós vamos comer pra estrada fora. Vamos comer pra estrada, não. Aqui é a venda. A venda do meu amigo, o Juvelino. Ah, Tiago. Ah, aqui todo mundo vai comprar aí, né? Vamos ver aqui, ele vindo pra nós aqui, ué. Vamos. Pra, pra você aí, ué. Vamos chegar. Você, vamos lá, vamos ver. Ah, então aqui é a venda do Juvelino. Aqui é, ué, do meu amigo. Aqui pra ela, aqui pra ela, aqui pra ela. Aqui pra ela. Boneca. Aqui pra... Ô, Denis! Oi, Juvelino! Tudo bom, cara? Como é você? Como tá? Quanto tempo você vir aqui? Quanto tempo, né? Não se vê, né? Viajando muito. É daí. Precisa de alguma coisa, filho? Eu tô aqui com meu amigo Jeca Tatu e tá precisando umas compras aí, ó. Queria que você atendesse ele. Jeca, tudo bem? É, senhor. Muito prazer, Juvelino. Logo, você é o Jeca. Essa é a Jeca, conta dele. Ô, cara, mulher é, bonita. É, mulher minha. Tudo bem, você? Muito prazer, Juvelino Lopes. Ô, Denis, você precisa de alguma coisa? Eu queria que você fornecesse umas compras pra ele e depois no final do mês mandasse a cobrança pra mim lá. Acabou do banco trabalhar, viu? Gente fina. É. Seu trabalhador. Só aqui, tirar na carta, já sabe que ele já é. Demir, deixa pra mim essas coisas. Faz favor. Você mandou, tá mandado, e o que eu puder fazer pra eles, eu vou fazer de fora. Faz favor. Tá bom. Eu tenho que me retirar, que eu tenho esse compromisso, e aí eu queria... Tá? Você falou, tá falado, meu companheiro. Muito você obrigado. Manda. Tá bom? Obrigado, Demir. Deus te abençoe. Obrigado, você com ô, Tiana! Oi, Jeca. Olha, todo lugar que a gente vai, a gente vê esse papelinho nessa boca, né? É, tem um retrato aí, né? Tem. Ó, mas tem... Ó, tem mais outro aqui, dois aqui, ó. É. Tem, ó... Dori Sapeca. Sapeca? Não, Sampaio. Ai, Teodoro Sampaio. Cantador, é. Né? Vocês estão admirando os homens aí? É cantador, né? Esse aí, a dúvida é Teodoro Sampaio. Teodoro Sampaio? Famoso em todo o Brasil. É, vai. Olha, não escuta mais porque o nosso radinho tá quebrado. Quebrou. Eu escrevo pra eles. Ele tem a voz grossa também, né? Eu faço moda. Senhor? Faço moda pra ele. Olha, que legal! Você faz senhor. Moda pra ele? Isso, aí eu que faço. Ah, nossa. Faz uma modinha pra nós que... Pode cantar. Faz tanto tempo que eu não vejo meu Jeca. Você podia cantar uma modinha pra nós aí? Você nem sabe se ele canta. Faz moda, mas não sabe que ele canta, ué. Eu canto. Ah, você canta também? Eu tenho uma música especial pra vocês. Vou mostrar pra vocês. Olha, não agora que tá fazendo aniversário, homem de Deus. Não posso mostrar inteiro, mas mostro um pedacinho pra vocês. Aí tá bom. Ainda mais agora que você tá fazendo aniversário. Presente, vou cantar um pedacinho pra vocês. Então, vou cantar um pedacinho. Então canta pra mim. Um minuto. Madrugada na cidade, em busca de amor e de felicidade. Parei o carro no farol, do meu lado parou uma celebridade. Ao moleque! Eu poderia até cantar mais pra vocês, mas a vida não é só isso, a gente tem que trabalhar. Tem que vender na venda, né? Isso, se vocês vai acabar de ouvir essa moda no show que o Teodoro Sampaio já marcou. Aí vai vir! Vai estar no clube da cidade. Ah, então nós. Nós vai, Tiana! Acaba de ouvir o trem lá que vocês vão ver. Nós vai sim, né, senhora? Ah, mas tava tão bom, tá né, louco. A gente quase chorou de alegria, né? Foi mesmo. Muito vai, obrigado, viu, senhor Jovelino? Muito bem, você. Oi, a gente ainda vai conhecer. Aniversário seu. Passo Preto cantou lá na Gaiada. É sinal que chegou a madrugada. Passo Preto cantou. Sabe esse casal que tá aqui no sítio do Ademir? Eles estão precisando de uma ajuda, a gente precisa dar uma forcinha pra eles, né? Aquele casal é o Jeca Tatu e a esposa dele. Ah. Trabalhador o Jeca. Jeca, você olha na cara, ele já sabe que trabalha. Aham. Então, aqui pega um pesado. Vamos dar uma forcinha pra eles, então? Você sabe que deu uma boa ideia? Que as laranjas que nós fizemos da chácara ontem? Sim.
Como ele fica andando pra baixo e pra cima, ele trabalha uhum. na fazenda, de vez em quando à tarde ele sai. Podia dar pra ele vender, ele, a mulher dele, pra ganhar um dinheirinho pra ajudar na compra em casa? Vamos fazer isso? Nossa, que legal, boa ideia, por isso que eu gosto de você. Eu realmente adoro. Deus o livre, velho. Quero ver provar, quero ver provar. Vai, seu Juvelino. Vai, seu Juvelino. O senhor mandou chamar nós? É, eu mandei. Eu tá bom, seu Juvelino? Tudo bom, Jeca? Bom, você não falou pra nós vir aqui, né? Verdade, na verdade, eu tenho uma ideia boa que eu tive. Eu tô com as laranjas ali e eu queria dar pra vocês vender, ganhar um dinheirinho pra vocês fazerem a comida pra sair de casa. Você vende fácil, Jeca, você é conhecido. Ô, Jeca, que homem bom de coração, já agradece o homem, Jeca. Ah, agradecer. Mas você pra quê? Mal eu já cheguei, não tá querendo dar um serviço pra mim. É, já vi que ele é trabalhador, viu? A laranja boa! A laranja boa, laranja! A laranja! Ô, mas menino, o que tá fazendo aí, menino? Ei, menina, desce aí, menina. Você não tá vendo que... Você não tá vendo que você cai daí, você vai machucar, menina. Tio, posso fazer uma pergunta? Pode. Você tem prego? Meu Deus, vem outra vez que é menino com prego, prego. Ô, menina, tem que você fica pensando em prego? Você não toma banho. Você tá cheirando macaco passado a tapa. Não sou eu, não, que tá cheirinho. Que tô com cheirinho de casaca de urubu, não, tio. Ai, vem você com brincadeira. Olha, você pega essa laranja aqui, corta ela, abre bem abertinha assim e chupa pro você. Meu Deus do céu, pra de onde foi essa menina, meu Deus do céu? Essa menina tá me deixando doido. Aqui, eu não dá nem vontade de trabalhar mais, tragando meu dia. Eu não vou nem vender laranja mais, vai embora. Oi! Oi, Jeca! Oi! Oi, que eu sou? Beleza? Senhora, sou Sampaio? Pai, tá bom? Senhora, esses homens aqui que o Juvelino falou. Muito prazer! Olha lá, aquele é o Sampaio. Tudo bem? Tá bom? Tudo já. Esse cara tá bonito. É, Jeca? É. O senhor vai cantar uma moda pra ela? Ela tá... É oito pra aniversário, né, meu amor? Aqui é que oferece pra ela, amor? É, pode oferecer! A sua pedida, o seu pedido é uma ordem. Ai, meu Deus! E tem uma coisa, Jacatatu. Tem que respeitar. É muito bonita essa velha. Obrigado. Dá licença do meu. Obrigado. Olha dele. Olha lá. Que deu cercado. Você precisa tomar cuidado é com o Antônio Pedro, não comigo. O Antônio Pedro é perigoso. Não, que é. A moda, assim vamos cantar uma moda exclusivamente pra ela. Então, pode cantar. Não vai ver o senhor lá de baixo. Lá. Vamos lá, Sampaio. Vamos lá.
eu tô cansado de tanto andar a cavalo e de burro atrás desse Ijeca, Tatu e nada. Não, mas a gente vai encontrar. Vamos ali comer e depois a gente conversa. É, uma comida faz bem. Vamos. É, mas hoje quem paga é você. É, peraí, eu tô sem carteira. Pô, outra vez, Tortuga? Ah, tá bom, vamos lá. Só você mesmo, viu? Tá louco. Aí, tá tocando. Já teve certeza, é advogada, a gente tá enfiando o saco. É ela mesmo. Então atende, Alex. Alô, doutora, boa tarde. Não, perdão, doutora. Calma aí. Sim. Não, é que nós ficamos ontem à noite, ficamos de campana até tarde. Uma pista que a gente tinha aí. Doutora, hoje nós temos outra pista quente, hoje nós vamos atrás. Acredito que hoje vai render alguma coisa. Tá. Ficou na minha cara. Apaguei esse olho vermelho aí, aponga. É que eu fiquei ontem até as 3h30 da manhã de campana atrás desse Jeca, que eu já tô com o saco cheio desse Jeca, que não acha, já procura e não acha. Ei, Arapangue, aí você tá parecido aí com todo. Que todo? Que tarde toda é esse, rapaz? E eu todo. Que todo, rapaz? Deixa, quem é esse todo? Deixa pra lá. O que que foi? Desce lá e vai lá ver no boteco lá, ver se... Vê lá ver se encontra com ele lá e toma um Guaraná. Não é tomar cerveja não, Guaraná, hein? E tomar o quê? Você gosta muito de cerveja. Tomar o quê? O quê? Vou tomar, você fala em tomar toda hora. Tomar cerveja, Guaraná. Tomar o quê de quem? Não, de quem não. Vai tomar cerveja, Guaraná. Você é investigador, rapaz. Você não é bandido, não. Você vai tomar um refrigerante lá. E vai ver se esse buraco tá aí? É, que buraco, rapaz. É jeca do buraco. Você vai acabar caindo nesse buraco, hein? Tô aí fora, nem com mel. Vai lá que eu vou tirar uma soneca aqui. Investe. Falou? Conta a vantagem, mas esconde seu segredo. Tenho certeza, eu garanto e bato o pé. Eu posso pra quem quiser. E é o quê? Não conhece o Jeca Tatu? Conheço. E aí, né, que o Jeca passou por aqui e ia ser o bar? O Jeca Tatu é gente boa, o que você quer com ele? E é bar com o Jeca Tatu. Rapaz do céu, eu conheço. E essa aí, o Araponga, ia gostar, e essa aí, hein? E agora então? Falando em Jeca. Aí, ele chegando aí. Olha o Jeca chegando. E é do. E o buraco? Que buraco, rapaz? Você é buraco. Não conheço buraco, não. E o Jeca Tatu? Aqui não é buraco, é cachimbo. Não, o Jeca Tatu? Eu sou Jair, e daí? E daí então você ia vir comigo? Vem, vai lá, onde você vai? Vem comigo, o Araponga. Você vai levar ele aonde? Aonde você vai levar? Vamos lá com o Araponga, isso aí é esperado, você. Araponga é urubu, não. Não vou com anil, não. Segura daqui, Araponga. Não tem jeito. Espera aí, Caipira. Vamos com nós aqui. Vem aqui com nós aqui. Tá em boas mãos agora. Vocês vão levar ele aonde? Calma, está em boas mãos agora. Vai mão de água. Quer saber o que eu sei? Quem eu sei? Levaram meu Jeca de novo, meu Deus do céu, o que eu faço? Eu liguei, já liguei pro Demir, já deve estar chegando. Ai, que eu faço? Ai, ele ali, olha o Demir ali, chegando. Vai dar tudo certo, fica tranquilo. Ai, que bom, meu Deus do céu, o que eu faço aí, meu Jeca? O que foi, senhora? Levaram meu Jeca, seu Demir. Que jeito foi que aconteceu? Quem que levou ele? Ah, Demir, o cara chegou aqui, ó, pegou ele aqui, saiu daí, pegou a estrada principal e sumiu. Vamos pra lá, senhora, vamos ver o que aconteceu com ele, uai. Vai indo, vou fechar o bar, vou lá também, vou lá. Era, pô, ele não disse que nós ia conseguir pegar o caipira? E aí do teu lado? Bom, é o seguinte, você tá bravo com nós, depois você vai agradecer nós. Ah, agradecer, e a minha senhora, cadê? Você vai pagar uma cerveja pra nós depois. É certo.
Quem sabe aí, aí acho que eu vou ligar aí pra doutora agora. Liga pra ela, liga pra ela. Liga pra quem vocês falam. Vai, nós estamos com o caipira aqui. E aí, a doutora, ó, que homem já tá aí na nossa mão. É, foi complicado, mas nós já conseguimos. Porque assim, pô, senhora, nós também é profissional. É, do movimento. Ciro. E daqui a pouco ele vai estar aí contigo aí. Ah, obrigado. Até que enfim vocês encontraram o homem, hein? Eu não entendi isso, doutor, que nós ia encontrar o Jack, aí ele aí o buraco aí, o Jack. Para de fumar perto de mim, rapaz. Quer fumar o quê? Eu não tô fumando, tô pitando, urubu. Urubu na araponga. É, toma, araponga e urubu. E a doutora agora vai ir tomar conta de você. Mas pra onde? E ela vai com ela, né? Vai com ela que eu vou explicar. Mas eu não conheço ela, mas o que eu vou fazer com ela? Ela vai fazer comigo? Viu, doutora, que aquele curso que nós fizemos foi por correspondência, mas valeu, tá aqui o homem. Mas eles são meio profissional, doutora. Esses são detetives Araponga e Tortuga. Ah, quer dizer que vocês dois não é polícia, não? Seus caras de pau, seus montanhas de barro. Que detetive, rapaz. Que detetive? Vocês é porque não é polícia, não. Fica quieto, rapaz. Fica quieto o quê? E quando eu fico nervoso, eu chego pedreiro, hein? Eu chego pedreiro. E ama, tá aí até com cheiro mal mesmo, Araponga. Já chego? Quer dizer, Enquanto eu fico perigoso mesmo. Sabe calma, quem... Sr. Jeca. Não, calma. Eu quero saber quem me trouxe aqui calma. Nesse lugar. Eu tô conhecendo calma. Aqui. Calma. Tem calma, coisa calma, nenhuma. Eu quero saber o que esse povo tá fazendo aí. O que esse povo tá fazendo aí? Calma. Quem é esse povo que tá aí? Já vai explicar pra você. Quer saber, quer saber quem é? Me trouxe aqui. Enquanto eu fico nervoso, eu fico perigoso. Será que eu mudei tanto assim? Pode ser? Quem é você? Você não tá me reconhecendo? Sim. Lembra disso? Lembro de um dia, meu Deus do céu, menino de Deus, que você ficou mudado. Você ficou muito mudado, meu filho. Oi, meu filho. Que bom, meu filho. Mas Juninho, você ficou um baita mão, meu Deus do céu. É isso aí, eu conheci você por causa do Santinha. Você acha, rapaz? Ah, foi 15 anos que eu não vejo você, nossa, você virou moção. Tá vendo? 15 anos e eu nunca te esqueci, tá aqui a Santinha. Olha que beleza, mas olha, que bom ver você, né? Bom demais. E aqui também tá seus amigos aqui, ó. Rosinha, Zelão, Chico! Meu Deus do céu, saudade, eu não contava com isso. Ô, Júnior. Fala, Jeca. Quem é esse pessoal aí? Essas moças aqui vão te explicar bem melhor pra você. Ah. Jeca, esse documento aqui ah. É do cartório Tomazella. Amava você demais, da amava, ele é meu. Nós também. Nós também. É isso aí. Você pra mim, Jeca, é a mesma coisa que meu pai. Ah, então dá um abraço aqui, molequinho danado, molequinho sem vergonha. Ei, paizão, velho. Aí, compadre, já que tudo acabou bem, então hoje vai ter festa. Com Marcelo Teodoro ainda. Oi, Jeca. Tá bom? Bom, você, garoto? Tô bem. Eu só tô triste que tem uma menininha ali, eu vou tá fazendo um pouco carro dela, porque ela é minha mãe. É mesmo? Ela é meio cheinha de corpo, é. Né? É. Eu queria... Aquela menininha quem ali. Quem que é? Aquela lá, ó. Ah! Eu tenho uma moda. Rapaz, é. Tem uma moda certinha pra tá ela, certinho, Jeca. Né? Então, você vai cantar pra ela? Canto. Olha o que você quiser. Já que acabou tudo bem, vamos comemorar. Com muita alegria e com muita festa. Agora eu quero ver todo mundo animado. Calma.
agora vem Marcelo Teodoro! Eu acho que é aqui mesmo. Hoje é que acho que é aqui que eu mexo com os papéis, né? É a letrinha aí, ó. Cartoriolo. Você sabe ler isso aqui, Jeca? Tomate. Não, Tomazella. Então, Antônio é Tomazella. É aqui. Ô, Jeca, mas você tá muito bonito de chapéu, hein, Jeca? Chapéu não, uai. Oi, ó, vamos lá. É aqui então. Ainda vai ver o documento da fazenda agora. É aqui mesmo. É aqui. É aqui, Jeca? São Tomazella, o homem do papel. É o homem que mexe com papel, já fazia. É aqui. Acho que é o lugar. É aqui o Tomazella, é aqui. É aqui? É. É o homem do papel? É, o homem do papel. Ô, senhora. Olá. Ela vai atender não. A senhora não sabe que o seu João Tomazella tá aí? Eu vou dar uma olhadinha. Tá. Só um minuto. Obrigado, viu? Sabida, mocinha, não. É, ela vai chamar o homem. Viu? Aqui faz casamento também. Mas nós já é casado, né, Jeca? É, mas nosso negócio é ver o negócio da fazenda. É, os papéis. Ele já tá vindo, tá? Tá, um minutinho. Tá. O senhor que é o seu João, né? Eu. O seu João, nós tem que falar, né? É pra mexer com os papéis. É, esse papel diz que a fazenda é nossa, nós temos uma fazenda. Ah, aqui é uma escritura de uma fazenda. É, de que deram pra nós. Tá em nome do senhor Jeca Tatu. Jeca Tatu é o senhor? Eu. Não, tá aqui, brasileiro, casado, fazendeiro. Mas eu. É, a mulher, ela é tua mulher, tá dizendo que você é casado. É. Dono da fazenda. Já tá bom. Oi, Jeca. Ei, vai ter uma fazenda. Ô, seu João, obrigado. Então, até não tem nada pra pagar? Não, aqui não paga, tá tudo pago já certinho. Tá bom, Jeca. Eu converso com o homem, ô Anny. Já trabalhou muito. Tá querendo ir no banheiro, sabe? Eu tô com precisão. Mijação. Entende, seu João? É. Agora é a fazenda nossa, agora. É de verdade, Jeca? Agora é nossa, agora. A fazenda nossa. E agora as coisas estão boas, né? Tá bom mesmo, né? Ô, meu velho. Aquele é o Tião? Ué? Não é de velha que é ele mesmo? Coitado, Tião, né? Coitado não, não tem aquele ditado? Quem faz aqui, paga aqui mesmo. É mesmo, né, Jeca? Vamos cuidar da nossa vida. Mãe, eu tô com dó dele. Que dó, vamos embora.